Professor, qual a avaliação que o senhor faz da primeira fase do Botafogo na Série C? Para você, quais foram os pontos positivos e os pontos negativos? Fizemos uma primeira fase muito equilibrada, né? Desde a primeira rodada, sempre dentro do G8, né? Dentro dos nossos objetivos. É claro que a competição teve, não só nossa, mas teve oscilações, né? Alguns momentos muito bons e outros nem tanto. Mas acho que a evolução foi grande dos atletas, né? Existia-se uma preocupação quanto a essa reformulação, principalmente após ali ao estadual, após essa reformulação de elenco, mas os atletas conseguiram desempenhar bem aquilo que nós propusemos de trabalho e de competição, e o saldo foi muito positivo. Acho que o grande valor dessa primeira fase foi a união dos atletas em entender o projeto que eu passei, que o clube passou, em respeitar os seus limites também, os limites que a competição precisava ser feito, e, consequentemente, eu acho que eles se fortaleceram a cada dia, a cada treino. Eu acho que esse foi o saldo muito positivo. Eu acho que o negativo, alguns jogos, ao meu ver, a arbitragem deixou a desejar. Acho que uma competição tão difícil como foi essa, acho que existiram alguns momentos, principalmente nos nossos jogos, os outros também tiveram, mas falando do nosso, alguns momentos aí que poderiam ser evitados se a arbitragem tivesse um pouco mais de atenção. Professor, no jogo contra o Ipiranga, o senhor teve a oportunidade de testar jogadores com uma minutagem menor, Qual foi a sua avaliação desses atletas que entraram na partida contra o Ipiranga? Muito boa. Mostra que estão aptos para ajudar também. Um jogo também difícil, um campo diferente daquilo que a gente treina e joga, um gramado diferente, um gramado mais antigo, mais pesado, o clima também diferente, mais frio, e eles suportaram bem, conseguiram segurar a pressão, que é normal jogando fora, nos momentos no qual nós fomos pressionados, e quando a gente teve a oportunidade também de jogar e atacar, eles conseguiram propor bem o jogo, criamos algumas oportunidades no primeiro, no segundo tempo, mas o empate ficou dentro daquilo que o jogo se estabeleceu ali. Professor, qual é a perspectiva para a segunda fase do campeonato? Qual é a sua avaliação a respeito do grupo que o Botafogo figura? É uma outra competição, Agora são jogos ida e volta, são cada adversário, são 6 pontos a jogar, então são estratégias diferentes. Dá para você fazer alguma situação quando joga em casa e uma situação diferente quando joga fora de casa, porque os embates são parelhos, porém são jogos de ida e volta. Então, o grupo ficou forte, assim como outro grupo. Acho que, dependente de quem classificasse, ficou várias equipes fortes também fora. E, dependente de quem fosse o nosso grupo, a gente saberia que teríamos aí jogos ainda também, como foram nessa fase de classificação, difíceis. O Volta Redonda cresceu ao longo da competição, o Paysandu cresceu no momento final da competição. O Amazonas conseguiu fazer uma competição equilibrada, assim como nós fizemos. Então, ficou um grupo bem parelho, bem similar.